Olá, o Estação Cultura está no ar. E no programa de hoje temos um musical especial com a cantora Vanessa Longoni. Você confere também dicas de teatro dentro da programação do Porto Verão Alegre. E começamos com o professor, escritor e filósofo Donaldo Schiller para conversar sobre as temáticas abordadas no seu último livro, Abismados em Amor. Tudo bem, Donaldo? Tudo bem, obrigado. No livro, você apresenta o conflito sempre presente entre o amor e as convenções sociais. Como é que a gente pode pensar esse tema hoje? O amor ainda está presente nas nossas relações? Pois bem, isso eu efetivamente pretendo examinar no livro. E um dos lugares em que você pode encontrar isto é precisamente no livro e nas artes. Livro, digo, ficção, poesia, porque o amor é um tema tratado na ficção, tratado na poesia, desde que existe literatura. Então, eu examino essa questão também de um ponto de vista histórico e a documentação é farta, porque a literatura está aí. Então, basta você lê-la sobre esse ponto de vista, aí você tem uma visão do que se passa. A questão é o seguinte, de fato existe uma perplexidade com respeito ao amor hoje, mas isso não significa que o amor tenha terminado. Ele assumiu aspectos que não tinha antes e a gente deve estar atento a esses aspectos. Um dos livros que trata do assunto é o do Bauman, que tem um livro chamado O Amor Líquido, não é? Agora, o Bauman ele tem uma posição estranha. Ele diz que amor havia no passado. Ele não diz que passado, mas que o amor era mais sólido do que é hoje. Pois bem, essa solidez, isso não significa que o amor tivesse uma eficácia maior, digamos, 40, 50 anos atrás, do que hoje. Então, o que havia há 50 anos atrás é que os casamentos eram mais longos do que agora. Isso não significa que as pessoas que estavam no casamento e que não tinham outra opção se amassem. Quero dizer que me parece que a situação ficou muito mais clara agora e nós fomos levados por uma aceleração que em toda a vida, que os meios de comunicação se aceleraram, a vida se acelerou e de sorte que o que se percebe hoje é que em muitos aspectos os casais não vivem juntos tanto tempo como no passado. Isso não significa que não exista amor. O Bauman faz uma crítica muito forte Sim. às relações virtuais, né? Como é que você Sim. vê essa questão, em especial vendo o amor? Pois bem, é sempre uma tendência, a gente combate aquilo que é presente, inclusive essas comunicações verbais. Agora, na minha experiência pessoal, eu conheço vários casais que vivem juntos em vista da correspondência que se faz pela internet, não é? Quer dizer, enfim, é um modo de comunicação, é um instrumento que se tem. Agora, desprezar esse instrumento não tem sentido nenhum, quer dizer que facilitou a nossa comunicação e nós teríamos contatos pessoais, nós temos contatos pessoais hoje que não teríamos se não fosse esse meio de contato. De modo que a questão é o seguinte, existe esse receio da máquina. A máquina é um instrumento. Devemos saber como lidar com a máquina. Isso sempre nos deixa numa perplexidade. Esse é o efeito da aceleração. Quer dizer que o desenvolvimento da máquina foi muito grande, tanto na fotografia como nas comunicações, como em toda a parte, mas é um instrumento que nós temos que aprender a viver. Não tenho posição negativa com respeito a esses contatos virtuais. Donaldo, a gente geralmente pensa o amor em uma relação entre duas pessoas, Sim. ou às vezes estende isso a uma relação entre pais e filhos, por Sim. exemplo, né? Mas a gente pode pensar esse conceito estendido para as relações que envolvem as cidades, os países, Sim. as relações entre os povos? Não tem dúvida nenhuma, porque inclusive essa foi a primeira concepção de amor. Quer dizer, quem inventa Eros é um poeta. É Hesíodo, 800 anos antes de Cristo. E ele tinha o amor nessa concepção então, de Eros. Então, derivamos erótico de Eros,
o mundo era uma relação erótica. Quer dizer, quaisquer corpos que se aproximam eroticamente. O que aconteceu agora? Inclusive, isso já foi examinado no homem unidimensional de Marcuse, por exemplo. Quer dizer que, enfim, a máquina tomou um poder que ela não tinha antes. Então, uma vida mecanizada, efetivamente, iria de amor. Agora, a ideia do Marcuse é que essa autonomação se torne tão grande para que tenhamos espaço para convivermos. Isso, de fato, está acontecendo. Quero dizer, inclusive, com muitas dúvidas, mas a semana de trabalho na Europa, por exemplo, está se reduzindo a 30 horas por semana. Quer dizer que aquelas horas que você usava para trabalhar, se você dispõe livremente desse horário, você pode se dedicar à arte, pode se dedicar ao amor. Quer dizer, o amor é um elemento que deve ser cultivado, não é? Quer dizer, existe espaço para isso. Quer dizer, que não é um esbanjamento, mas uma manifestação de vida, não é? De modo que, enfim, nós estamos nessa situação e a gente deve aprender a conviver com ela. Sim. Em um mundo tão plural, com tantas tendências políticas, ideológicas, religiosas, sim, e filosóficas, né? Sim. A gente fala em um conceito de um amor ou de amores, né? Como entender, claro, o outro nesta relação? Sim, perfeito. Agora, há um livro muito importante, inclusive que deu peça de teatro, que foi dirigido pelo Alabarce em Porto Alegre, é o Animal Agonizante, de Felipe Roth. Pois bem, o romance ele se passa na década de 60, que foi o grande momento da revolução cultural em todos os âmbitos no Ocidente. Então, a personagem principal, que se chama David, ele resolve um dia, ele já era casado há 20 anos, só resolve um dia sair de casa para viver uma relação pura. Isso significa uma vida de cachorro, uma vida absolutamente animal. E ele faz esse programa de vida, então ele troca de parceiras a todo instante, até que aparece uma certa Consuela, e ele se apaixona pela moça. Quer dizer, nesse momento, a expressão inglesa, to fall in love, ele cai em amor. Aí o meu título, uma expressão que nós não temos em português, que eu resolvi chamar de abismados em amor, esse abismo. Mas é o abismo da humanização. Quer dizer, o camarada que se apaixona, ele tem uma vida interior, ele se experimenta, ele vive como nunca viu antes. Quer dizer que se nós levamos essa experiência para uma situação generalizada, toda a vida social muda de aspecto. Quer dizer que inclusive a vida comercial de troca de produtos, você pode trocar produtos e o mercado te leva a isso. Mas, enfim, criar um interesse pelo outro, não é? De criar um vínculo de amizade quando se troca dinheiro, quando se troca produtos, quando se troca o que quer quiser, o que se quiser, não é? Quer dizer, enfim, esse clima de liberdade que nós vivemos, nós devemos aprender a viver com a liberdade e não esbanjá-la e sonhar com restrição à liberdade, que é um sonho completamente doido. E com toda certeza, se isso instaurasse, nós não nos sentiríamos felizes. Vinculados ao tema amor, estão temas como o corpo, uhum, o sexo, uhum, o próprio erotismo, né? E sim, que são campos envolvidos com muitos tabus. Sim, perfeito. Como dar conta dessa equação? Pois é, então comecemos pelo sexo, inclusive a relação sexo e amor. Quer dizer que pode haver sexo sem amor? E pode haver amor com sexo. Isso significa que sexo e amor é uma coisa totalmente diferente. Quer dizer que, do ponto de vista biológico, nós somos como todos os outros animais. O que nos diferencia? O que nos diferencia é o amor, para o nosso bem e para a nossa desgraça. Nenhum animal tem os conflitos amorosos que nós temos. Enfim, isso é um processo de humanização. Isso tem que ser cultivado e tem que ser reaprendido a todo momento. E, efetivamente, as obras de arte são um lugar em que as pessoas refletem sobre isto e que nos podem dar experiências que nós ignoraríamos diferentemente. Ronaldo, falando em obras de arte, a gente tem aqui a capa do livro, sim, né? Perfeito, isso mesmo. Eu queria que você comentasse um pouco. Pois bem, essa capa do livro foi a editora que botou aqui, mas efetivamente é interessante.
é uma pintura do Vaticano, da Biblioteca do Vaticano, que é riquíssima, e é Afrodite e Eros, não é? Afrodite e Eros numa situação vital em que está relacionado com animais, e biologicamente somos todos animais, e existe uma emergência de alguma coisa que não é animal. Então, essa situação do amor com relações animais, relações físicas, relações de corpos, quer dizer que para uma relação de corpo ser significativo, ele está envolvido pelo interesse pelo outro, enfim, pelo amor. Você falou agora do Vaticano, enfim, né? E a gente tem no Ocidente um amor que se pensa, me parece, né, em duas questões fundamentais, né? Uma, a influência da filosofia grega, né? Sim. E a outra do próprio cristianismo. Ainda a gente pode pensar esse amor no Ocidente a partir dessas duas questões? Evidentemente, porque nós somos uma influência da cultura grega e da tradição cristã. Agora, o cristianismo ele deve ser reexaminado a todo momento. Ele tem manifestações diferentes a todo momento. E existem interferências que absolutamente não têm nada com o cristianismo. Inclusive a situação monogâmica, quer dizer que ela se torna problemática a partir do século XII no Ocidente. Quer dizer que por que casam as pessoas? Por causa das riquezas, por causa do poder, tem interesse político e tem interesse econômico. Agora veja, isto não tem nada a ver com o cristianismo e não tem nada a ver com o amor. Quer dizer que, enfim, para se pensar o amor, tire-se de todas essas injunções que não tem nada a ver com o amor, com a riqueza, por exemplo, com o poder. É o caso das casas reais, das famílias nobres, enfim, em que os casamentos são feitos para exercício do poder. Aí você elimina totalmente o aspecto do amor. Ronaldo, quanto tempo de pesquisa para esse livro? Uma vida inteira. É uma vida inteira. É de vivência, é de leitura, e não termina, não é? Enfim, isso aqui é uma introdução ao amor. Muito obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, certo, então, que nós conversamos agora com o Ronaldo Schiller sobre o livro Abismados em Amor, da editora Movimento. E agora você confere os destaques dessa semana do Porto Verão Alegre. A vida após a morte é o tema desse espetáculo espírita que se desenvolve a partir dos relatos do jovem Felipe, que morre em um acidente. Drogas, obsessão, depressão, aborto e mediunidade são abordados e o personagem encontra novos caminhos. Tem que ser rápido. Nada é impossível. Dois amantes adolescentes, duas famílias inimigas. A montagem de Néstor Monastério para o clássico Romeu e Julieta, de Shakespeare, foi criada especialmente para o festival. O espetáculo de dança, que une balé, dança contemporânea e tango, tendo como inspiração a música do compositor argentino Astor Piazzolla. A montagem apresenta uma história em que sonho e realidade se confundem. Baseado em memórias de João Carlos Castanha, o espetáculo trata sobre a relação entre um doente terminal num quarto de hospital e sua enfermeira. Ele, um artista que enfrenta sua doença com coragem e humor. Ela, uma mulher tímida e solitária. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e, na volta, o som da cantora Vanessa Longoni. We'll be right back.
Estação Cultura volta com música. A cantora Vanessa Longoni lança seu segundo disco e ela esteve aqui no estúdio para falar do novo projeto, acompanhada do violonista Ângelo Primon. Confira. Vanessa, bora falar então do teu disco. Bora falar do disco. Canção para Voar, isso. Que é um repertório que você foi pescando, né? Falando em mar, pescando durante quanto tempo? Fui pescando durante 2 anos, isso lá no Rio. É, porque você está no Rio há quanto tempo? Eu estou no Rio há 6 anos. Uhum. E logo quando eu cheguei no Rio, eu ainda estava trabalhando muito aqui em Porto Alegre, né? Vinha direto para cá. Mas aí depois, passado 3 anos, eu resolvi fazer um CD no Rio de Janeiro. E aí fiz o Canção para Voar. E o título tinha tudo a ver com o que eu estava vivendo também na época, né? Porque com essas idas e vindas, eu vi o Rio de Janeiro de cima. Eu estava tanto no avião que eu não tinha ainda aquela sensação de quem estava povoando, de fato, aquela cidade, né? De quem estava conhecendo a cidade. E aí veio a ideia de fazer o CD. Eu conheci a música Canção para Voar. E entendi que isso tinha tudo a ver com o meu momento, e foi assim que nasceu a Canção para Voar. É, no caso dessa música que você cantou agora, Bora, tem essa influência portuguesa, né, do fado super grande, que até o Ângelo super valorizou, né? Da sua história também com a música portuguesa, né, Ângelo? É, é sim. Então, enfim, Canção para Voar nasceu disso. E o disco tem essa possibilidade, essa abertura para o mundo, para as várias influências. É, assim, né, são vários os gêneros dentro do Canção para Voar. Na realidade, eu sou uma intérprete, né, quem já me conhece, aqui no Rio Grande do Sul, todo mundo me conhece, eu não sou uma cantora de um gênero só. Então, eu sempre estou aberta, tipo, bora, lembra, assim, um fado. Aí eu canto o Canto da Alma, que foi feito por um carioca, mas parece é a música mais gaúcha do CD, sabe? Então, assim, são vários os gêneros. É, eu procuro estar aberta sempre, né, Newton, para o novo, assim, para o que me interessa muito também, quando eu estou nessa pesquisa do CD, são as letras, né? E o Bora é meio isso, bora voar, bora para esse novo. Cada música do CD está contando um pouco de mim, assim. Eu acho que ele é bem autobiográfico até. Agora, vamos contar um pouquinho, rapidamente, uhum, a história de Ausência, que é a próxima canção que você vai cantar. O Ausência, ele é do meu primeiro CD da Mulher de Oslo.
E é uma música muito forte para mim. Eu nunca deixo de cantar Ausência. Até no Rio, muitas vezes, no meio de tantos saraus, de muitos movimentos, assim. Quando eu cheguei no Rio, eu não tinha ainda uma parceria, né? Tava conhecendo as pessoas. E Ausência foi a minha música, foi onde as pessoas me conheceram. Eu cantava Ausência a capela. Hoje eu vou cantar com o Ângelo. Mas, então, assim, Ausência, além de ter a carga da Mulher de Oslo, que para mim foi importantíssimo, foi o primeiro trabalho solo reconhecido com todos os prêmios. Então, a Ausência também foi como as pessoas começaram a me conhecer no Rio. É uma música que eu sempre canto, vai comigo para sempre. Por favor. Claro. Se asa um tivesse pra voar nessa distância, se um gazelo fosse pra correr sem nem canseira, Antônio no boceio, um tava bamaché. Mas só na pensamento um tá viaja sem medo, e a liberdade um ter, isso na minha sonho me é forte, um te boa proteção, um te sob o carinho. Sem saber pá, onde ilumina, pá, onde vai. Ai, solidão é um ser.